E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje vamos fazer um vídeo diferente, mais um tour da casa, de mais uma casa que a gente ficou hospedado aqui na Ilha Bela. E fica até o final que eu vou dar uma notícia muito boa pra você que tem vontade de se hospedar numa casa como essa, tá bom? Vamos lá? Bom, uma coisa diferente nessa casa é que quando você entra, você tem que escolher se você vai pra cima ou pra baixo. Pra cima a gente tem a suíte principal, que eu vou deixar pra mostrar pra vocês mais pra frente. E lá embaixo, a gente tem uma das coisas que eu acho mais interessante dessa casa, que é a integração. A sala de TV, a cozinha, a sala de jantar, é tudo junto, então fica a galera toda junto o tempo todo, tudo muito mais integrado. Vamos descer pra vocês verem. Bom, esse lustre é uma das coisas que eu mais adoro nessa casa, que ele é gigante e é de madrepérola. Eu acho ele muito lindo, dá essa coisa bem praiana pra casa, sabe? E aqui começamos com as salas, porque temos alguns ambientes de lounge que eu acho incrível, dá pra separar o grupo, dá pra convidar bastante gente quando puder, claro. Ó, aqui tem essa salinha com aquele abajur que eu amo de concha. E esse detalhe dessa pedra, gente, eu acho que isso traz uma energia pra casa, é um negócio muito bacana. Todo mundo que chega aqui fica impressionado que tem uma pedra muito bem posicionada no meio da sala. Aqui temos a sala de TV, onde tudo aconteceu com PlayStation, o pessoal jogando FIFA e assistindo filme. Esse negócio aqui, esse móvel, que a gente chama de surubão, é um negócio muito bonito e muito confortável. Aqui a gente ficou bastante tempo jogado, todo mundo assistindo filme, assistindo TV, e o Zezinho dormia em cima dessas almofadas também, ficava bem feliz. Aqui temos um living, mais um, uma salinha de estar gostosa, confortável. Aqui, uma das características que eu acho que deixa essa casa bem com cara de Grécia, apesar de eu nunca ter ido pra Grécia ainda, são as almofadas no tom azul e tudo bem branquinho, as paredes branquinhas, com essa coisa meio de cimento ainda aparente, sabe? Um acabamento não tão perfeito e tudo bem branquinho. E esse piso, que eu sou apaixonada por esse piso, olha que coisa mais linda. Outro detalhe que eu adoro aqui, além do piso, é o teto. Com esses painéis de bambuzinho, acho que fica muito charmoso. Apesar do pé direito ser bem alto, o que também é um ponto muito positivo, a gente tem esse bambuzinho que dá um aconchego no teto. E aqui, o ambiente que eu mais usei na casa, né, gente? Aqui aconteceram as duas lives com o Léo Midiorin. Se você não assistiu, clica aqui que tem um bobó de camarão incrível e um bolo de coco gelado. E aqui a cozinha, com essa bancada maravilhosa, onde a gente montava todas as tábuas de queijo, quitutes, quando a gente fazia nossas festinhas para os hóspedes nossos que estavam aqui. E uma coisa que eu amo nessa casa também é a curadoria que o Pedro, dono da casa, fez com todo o mobiliário. Se vocês repararem, tem muita coisa de garimpo que ele pegou em fazenda, em Minas, coisa que ele trouxe de viagem. Então a casa tem muita alma, sabe? Tem muita coisa garimpada, foi tudo muito cuidadosamente pinçado para estar fazendo um coletivo aqui. Isso eu acho muito, muito legal. Bom, aqui temos a sala de jantar, mas essa não era a mesa que eu mais gostava e que a gente mais costumava ficar. A mesa que a gente preferia era essa aqui. Olha que delícia esse espaço, já na varanda, só que super integrado, com esse lustre feito com um monte de conchinha. Olha que coisa mais linda. Um trabalho mega minucioso de conchinha. Acho que hoje em dia nem tem tanta conchinha assim, né? Se quiserem fazer um lustre igual, acho que não vai rolar. E aí essa mesa incrível, que a gente apertava para caber o povo todo, que a gente estava geralmente em 10 pessoas aqui, 12. E aqui mais um lounge que a gente aproveitou muito, um espaço muito gostoso para ficar olhando o mar,
com essas almofadas delícia. E esse visual, né, gente? Que nessa casa aqui a gente tem quase que 180 graus de vista pro mar. E aqui essa varanda enorme, muito gostosa. Rodrigo colocava a mesa de trabalho dele bem aqui. Então ele ficava também com esse visual trabalhando. E agora vamos começar a conhecer os quartos. Essa casa tem 7 quartos, todos suítes. E aí tem 2 aqui, 2 lá em cima e 3 lá embaixo, que são os quartos, da onde você consegue ver a baleia. Fica comigo para vocês poderem acompanhar esses quartos também. Vem para cá. Ó, aqui a pedra continua. Essa integração com a natureza fica muito legal na casa. É uma energia muito boa. Esse primeiro quarto, que tá super organizadinho. Sempre assim, todo arrumadinho, bonitinho. Ó, e aqui o banheiro. E tem obra de arte até no banheiro, gente. Olha que cuidado, que coisa mais linda. E aqui já temos um visual. Dá pra fugir pela janela e já ir parar direto no jardim da piscina. Zezinho pulou muito essa janela aqui. E voltando a falar da parte da integração com a natureza, aqui ó, a gente não tem telhado. Então quando chove, tem um corte feito na pedra, né, pra molhar só no lugar certo, a água vem escorrendo por aqui e vem por essa calha feita com telha. Então você tem o barulho da chuva, o cheiro da chuva, coisa mais gostosa. E não molha a casa. Eu sei porque eu passei algumas chuvas nessa casa e deu tudo certo com essa pedra. Aqui tem mais um quarto. Esse quarto tem, ó, tudo garimpado. Os armários, o baúzinho, os abajures, que eu acho a coisa mais linda também. Aqui tem uma pedra até dentro do box. Uma coisa que eu amo desse quarto é essa varandinha aqui, ó, que é muito gostosa. Bom, aqui a gente tem as janelas do que eram o meu quarto e o banheiro. Mas essa parte eu só vou mostrar pra vocês depois, porque agora a gente vai descer. E vocês vão entender mais ainda por que que eu acho que aqui é um pedacinho da Grécia perdido no Brasil. Vamos lá. Aqui eu acho que vocês vão reconhecer. Aqui teve vídeo. Lá teve vídeo. Fizemos bastante conteúdo nessa casa. Essa piscina que a gente nem usou muito porque outono já tá um pouco gelado. Então a gente pulava no mar, que estava mais agradável a temperatura do mar do que da piscina. Procurando uma baleia, gente. Ai, não, imagina. Mas era daqui o melhor lugar para achar as baleias. Aí quando a gente achava, a gente corria lá para baixo. Aqui também teve vídeo. E antes da gente descer, eu vou falar pra você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, compartilha esse vídeo com seus amigos e comenta aí embaixo se você gosta desse tipo de conteúdo, tá bom? Vamos descer. E agora, bem-vindos à nossa Mykonos brasileira. Aqui embaixo tem 3 suítes, todas com esse detalhezinho, ó, do batente das portas azulzinho, as paredes branquinhas. Não é muito cara de Grécia isso, gente? Com esse visual, essas madeiras rústicas, as mesinhas. Olha que coisa mais linda que são esses quartos. Mais uma pedra. Os móveizinhos garimpados. As obras de arte. Uma cama de princesa, não é? Aqui, ó, esse quarto também. Igual aquele que a gente acabou de entrar, mudam só as obrinhas de arte, os detalhes.
E aqui temos um quarto com um detalhe muito diferente. Vem comigo. Aqui no banheiro, ó. Tô dentro do box e olha a cena que a pessoa tem quando tá tomando banho. Agora a gente vai descer lá naquele deck, que também faz parte da casa, é onde a gente treinava e o lugar mais incrível dessa ilha para ver baleia. Cara, eu acho que a gente viu baleia pelo menos umas 3 vezes por semana nos dias que a gente estava aqui, porque tá na temporada, né, de migração, elas estão indo para Abrolhos. E aí é só ficar esperando, olhando para o mar e dar sorte delas pularem. Parece que não vai ser o caso hoje. Aqui nesse pier a gente fez vídeo de drink, a gente fez nosso treino diário com o Rick e a gente também pulou daqui de cima. Botar a imagem do drone que a gente filmou para vocês verem. Agora, o mais importante que aconteceu aqui, que a gente também filmou com o drone, foi baleia, gente. A gente pegou uma baleia enorme, que vocês vão ver aí enquanto eu falo também. E ela ficou se exibindo aqui pra gente um tempo bem tranquila, não tinha barco em volta dela. Então esse momento foi muito especial. A gente viu algumas baleias, mas essa em especial a gente conseguiu mandar o drone para lá. E foi bem incrível, bem emocionante esse contato com a natureza. Agora vamos lá para a suíte principal. E você que tem sonho de ficar hospedado numa casa como essa, fica comigo que eu vou dar uma notícia muito boa para você. Essa escadinha não é para amadores. É um trampo subir isso aqui. Quarto principal, mais uma cama de princesa, muito maravilhosa. Uma varanda, o solzinho tá até saindo. E agora as curiosidades desse quarto. Uma janela que dá pra banheira. Então dá pra pessoa ficar na banheira assistindo TV, dá pra ficar um na banheira e outro na cama conversando. Bastante interativo esse quarto. Aí aqui tem o closet. E esse banheiro, gente, que é um sonho de banheiro. Com essas janelas todas, com essa vista toda. Agora, a notícia boa que eu falei, se você tem vontade de se hospedar numa casa como essa, aqui se chama Vila Toro Guest House, e além de alugar a casa inteira como a gente fez, o Pedro também aluga as suítes, então você pode vir com a sua família, alugar uma ou mais suítes, passar um final de semana romântico aqui. Para encontrar a casa, eu vou deixar o link aí na descrição, você pode entrar pelo Instagram e falar direto com o Pedro, ou alugar pelo Airbnb. Tenho certeza que você vai passar um final de semana incrível, como foram os 2 meses e meio que eu vivi aqui. E esse foi mais um vídeo da nossa temporada Ilha Bela. Espero que vocês tenham gostado. Agora se inscreve no canal, dá like aí embaixo e comenta se você quer ver mais vídeos desse tipo de conteúdo, tá bom? Até o próximo vídeo.